places and you're gonna do some wonderful things. I've spent most of my life here. But no matter where you go or who you become, it's what I wished for. This place will always be with you. There is only one Tree Hill. Pessoal, bom, então a gente tá aqui hoje pra falar sobre o One Tree Hill, né, Beto? Isso aí, conforme prometido no último vídeo, hoje é dia de One Tree Hill. One Tree Hill é uma série adolescente que conta a vida de alguns estudantes de uma escola no interior da Carolina do Norte, na cidade de One Tree Hill. É uma série que, pelo menos nas primeiras temporadas, gira em torno do basquete, né, das aspirações de alguns jovens dessa escola e desse time de basquete. Existem algumas situações um pouco mais pesadas nessa série, além dos habituais relacionamentozinhos de namoros, de desilusões adolescentes e conflitos familiares entre pais, mães, separações, que é a relação entre dois irmãos que, por alguns acontecimentos, acabaram se separando. Um ficou para um lado do pai, que é um todo poderoso na cidade, um cara que tem uma concessionária, tem dinheiro, e o outro irmão, que ficou meio renegado, não é um cara popular, né, só vai passar a ser popular quando entrar no time de basquete, que fica com a mãe, que tem um pequeno café e toca a vida dessa maneira. A série, na minha opinião, é uma das melhores séries para quem gosta dessa temática de high school. Ela... Se a gente for traçar uma comparação com DLC, ela não é tão parecida, tirando o fato de ser, evidentemente, uma série que também versa sobre high school, porque DLC era uma série que basicamente tratava da vida de um outsider que chegava numa região onde tinha só ricos e famosos, e o tipo de vida era totalmente diferente. Como é que o cara se relacionava com essa nova... com a família nova, com outra condição social. De One Tree Hill, não. One Tree Hill é a vida de cidade pequena nos Estados Unidos, né? É uma cidade pequena, mas não é tão assim pequena. Eles não são caipiras, rednecks, como pode parecer. Mas é um pouco diferente. A série, lá para a terceira, quarta temporada, ela começa a ficar com algumas coisas mais pesadas. Tem algumas situações surpreendentes. Para mim, eu sempre gostei mais de One Tree Hill do que de DLC. Mas, para quem gosta do gênero, eu acho que é uma série imperdível. Para quem não curte sériezinha de high school, pode passar batido tranquilamente, não vai perder nada. Mas é a diversão garantida para quem curte. Não pode deixar de ver. How could you cheat on me with my best friend? I haven't been doing very well lately. Bom, eu também gosto bastante de séries adolescentes, mas eu sempre tive um pouco de preconceito com One Tree Hill. Eu sempre via as chamadas, né, as propagandinhas na Fox, e eu achava que era uma novelona, enfim. Eu lembro de ter me interessado, assim, vagamente pela série quando eu vi alguma propaganda que tinha a atriz, que era a Laura Palmer, do Twin Peaks. Mas eu, nem por isso eu cheguei a ver nenhum episódio. Eu fui ver agora, né? Porque o Beto tem a coleção quase completa, né, Beto? Você tem... Até a sexta temporada, são 9 temporadas. Então, aí ele acabou insistindo pra eu assistir. E não é que é legal mesmo. Eu assisti agora, a gente terminou a terceira, né? Exatamente, a terceira temporada é muito interessante, eu diria, viu? E, enfim, é isso, é uma série adolescente, é bacana, não tem nenhuma grande novidade, tá? Pra quem gosta de, sei lá, desde Barrados no Baile até O.C. ou Dawson's Creek, não vai ter nada, assim, de muita novidade, não. A graça tá lá nos personagens, né, nas tramoiazinhas que acontecem entre eles, e, enfim, é isso, mas é uma série bacana, assim. É só uma lembrança que eu acho importante para quem gosta de comprar os boxes como a gente, né? Para não ficar chateado. O One Tree Hill, depois que comprar, não tem jeito. O One Tree Hill, que eu saiba, só saiu no Brasil, né? O original com legenda em português, primeira e segunda temporada. Então eu tô avisando porque, pô, baixei alguns episódios, gostei tanto que
vou comprar, vai chegar, só vai ter primeira e segunda temporada. O resto tudo eu tive que trazer. Não tem aqui no Brasil, né? Então, vamos deixar isso claro aqui para o pessoal não ficar, porra, fui lá comprar, cadê? Onde é que tem a terceira temporada para comprar? Não tem, é na Amazon. Como eu falei pra vocês, o que eu gosto na série são as tramazinhas, né? Alguns personagens são muito bacanas, tá? Tem alguns personagens, por exemplo, a Brooke, que começa como uma grande bitch na história, mas depois ela vai melhorando e onde eu estou aqui na série, ela é a mais bacana da série, sim. Então, tem alguns personagens com quem a gente vai se identificar mais, vai gostar mais, vai torcer mais por eles e isso é bacana, né? Em série adolescente isso é bacana. Deixa eu ver o que mais. É, o roteirozinho é bem escrito. É uma série bem redondinha, assim, dentro do gênero, tá? Não vamos querer comparar com nenhuma outra série lá muito mais elaborada do que isso, tá, gente? Mas é muito interessante. Eu acho que o One Tree Hill, ela tem algumas coisas legais. A primeira, ela te faz realmente esquecer da vida. É uma série que você fica completamente imerso no que acontece lá na cidade. Né? Se você gosta, você certamente vai adorar. É One Tree Hill. Quem gosta de traminha adolescente, série de high school, vai gostar de One Tree Hill. É, outra coisa interessante é a trilha sonora. É, eu vi várias bandas interessantes na época que as séries passavam, como The Fray, Jimmy Eat World, o Jax Mannequin, entre outros. Né? Também teve o Fallout Boy, que a gente odeia, e tá, apareceu. Então entrou junto, paciência. Quanto aos personagens, tem dois que eu acho legais. A Brooke, que é fácil, a melhor, um personagem divertido, a menina super divertida, né? Eu vi uma série recente dela que foi cancelada no quarto ou quinto episódio, uma porcaria. Ela também estava uma porcaria. Acho que ela piorou, é que nem a Alex Bledel, piorou como atriz depois de um tempo. Em vez de melhorar, piorou. E outra coisa interessante é legal de a gente ver, se você gosta da série, você vai perceber. O James Lafferty, que faz o Nathan, ele começa como playboy, o cara inconsequente, desregrado, o bambambam da escola, e ele se torna, de repente, por contingências da vida dele ali, o cara mais responsável, né? Ele toca a vida sério, porra, tem sempre uma postura mais adulta. Eu achei isso interessante no personagem dele. Bom, o que eu não gostei, vou falar de alguns personagens também. Na verdade, eu acho que o problema tá numa parte do elenco da série, tá? Tem alguns personagens que são muito chatos, não dá. O principal, que é o Lucas, né, o loirinho, ele, eu não sei, eu acho ele um atorzinho extremamente limitado, não gosto da atuação dele. Eu me lembro dele em Gilmore Girls, eu já não gostava dele em Gilmore Girls, e nessa série ele também não melhorou nada. A mãe dele também... Enfim, tem alguns personagens ali que... A Moira Kelly, que fez o papel da Donna no Fire Walks With Me de Twin Peaks, né? Que foi a frequência do Twin Peaks. Do Twin Peaks, e não adianta, não lembro. Nossa, dela no filme. Falar que você mais odeia? Sim, meu Deus do céu, como eu odeio ela. Qual é o nome dela? Tanto que eu nem lembro do nome dela. Hayley. A Hayley, que é a esposa do jogadorzinho de basquetebol. Meu Deus do céu, o que é aquela menina? Ela é muito chata e ela canta. E ela passou, acho que, assim, da metade da primeira temporada até a segunda inteira cantando a mesma música do Ryan Adams, que eu podia jurar que era do Bono, que é aquela When the Stars Go Blue. Eu não vou conseguir ouvir essa música nunca mais na minha vida, porque eu vou lembrar dela. Vocês não têm noção. Eu odeio essa menina. Mas o Beto já me falou que ela não vai morrer na série. Mas, enfim, é isso. É, só lembrando que boa parte da trama da série é também a relação do Lucas... Né? Com a Sofia Bush, né? que é a Brooke, e com a Hilary Burton, né? que é a Peyton. Então a série tem muitos, boa parte da trama, pelo menos as 4, 5 primeiras temporadas, se resume bastante a isso. Eu vou abrir um precedente e contar uma fofoca da série, né? Eu acho interessante para quem ouve. Não sei até que ponto isso é verdade, mas pelo que eu li no IMDb, isso realmente é verdade. Bom, o Chad Michael Murray, que é esse rapaz que a Tati falou, é protagonista, ele fez Casa de Cera. Não sei se vocês estão lembrados. Quando ele fez Casa de Cera, ele tinha, se eu não me engano, recentemente casado com a Sophia Bush, que é a Brooke Davis,
da série. E parecia que era uma história de conto de fada. Parece que a Brooke gosta de cachorros. Eles tinham comprado uma casinha lá na Carolina do Norte. Não sei até que ponto isso é verdade, gente, por favor. É, mas assim, enfim, o cara, quando foi fazer o Casa de Cera, quem trabalhava em Casa de Cera? Paris Hilton, pois é, The Biatch. O que que aconteceu? O cara teve uma relação relâmpago lá com a Paris Hilton, né? Isso parece estar confirmado, isso é verdade. E em uma ligação da Sophia Bush para ele, ele estava no carro com os amigos, e ao terminar de falar com a Sophia Bush, ele não desligou o telefone. Só que na hora que a Sophia Bush ligou para ele, e ele não desligou o telefone, ele tava falando justamente o que ele tinha feito com a Paris Hilton, que ele tinha, porra, peguei, fiz e aconteci. Quando ele chegou em casa, as malas dele já estavam lá de fora. E aí acabou o casamento. Eu não sei se foi isso que ensejou uma ruptura deles na série. Não vou ficar dando muito spoiler aqui, mas tem um momento que eu acho que o rompimento é meio artificial na série. Não sei se isso influenciou diretamente, posso estar falando uma groselha aqui. Mas isso foi bem noticiado à época, e eu sei o seguinte, que o casamento deles acabou por causa da Paris Hilton, dessa traição. Agora, se foi realmente assim que a Sophia Bush descobriu, eu não sei. Mas tá aí, fofoca pra descontrair. Bom, então é isso. Eu recomendo a série, tá? Mas é aquilo, é pra quem gosta desse tipo de seriado, tá? Quem não tá acostumado, talvez não vá gostar tanto assim, tá? Porque realmente é uma série de adolescentes. E se você gostou, sei lá, de Dawson, de OC, talvez você vá gostar sim, eu acredito que vai. Eu gostei das duas e tô gostando dessa também. Ainda tô na terceira, mas pretendo ver até o final, sim. É, como a Tati falou, é uma série para quem gosta dessa temática. Se você não gosta, passa batido, boa sorte. Para quem gosta, eu recomendo fortemente. É uma série que me divertiu, marcou a minha vida durante um tempo que eu vi. É uma série que chegava do trabalho e via, não esquentava a cabeça, não pensava, não precisava pensar em mais nada. Entrava ali um pouquinho na vida dos caras, na brincadeira, naquele universo de adolescente, sem nenhuma pretensão e bola para frente. Isso então, a gente vai ficando por aqui. Semana que vem a gente volta com outro podcast. Valeu, pessoal. Até a próxima. Doesn't mean there haven't been hardships. I say hell is empty. But I'm here. I'm here again. A thousand miles away from you. A broken man. Tried so hard, thought I could do this on my own. I've lost so much along the way. Then I'll see your face. I know. Try again.